Fala galerinha, tudo bem? Vamos falar hoje sobre curvas de aquecimento, que são os gráficos que vão representar as transições de fases dentro de um sistema, tá bom? Então nós temos quatro gráficos que são clássicos e a gente precisa conhecê-los, conseguir extrair todas as informações que eles nos passam e principalmente identificar cada uma das suas características, tá bom? Então começaremos a princípio, né? O primeiro gráfico para substâncias puras. E nós já vimos que substância pura é um sistema, né, no qual todas as unidades que o compõem são absolutamente o quê? Iguais, tá? E qual é a característica de uma curva de aquecimento de uma substância pura? Ok? Lá vamos nós, ó. Então nós vamos aqui trabalhar, opa, nós vamos trabalhar com um gráfico de tempo, ok? E temperatura. Então, temperatura no eixo Y, tempo no eixo X. E o gráfico, não é, para substâncias puras, ele vai ser sempre igual a este. O formato é o mesmo, tá bom? Então, nós vamos aqui trabalhar com curvas de aquecimento, sendo que nós vamos partir, em todos os casos, do estado ou fase sólida. Tá bom? Então vamos o sólido aquecendo-o até que nós cheguemos ali à fase gasosa, tá? Ou vapor. Então, nós vamos ter um gráfico, não é, como esse, ó. E aí, nós vamos falar da característica ou das características que nós temos nesse gráfico. Então, inicialmente, sólido, tá? Então, o que que eu percebo aqui, ó? Nesse intervalo, o sólido está sendo aquecido, inicialmente aquecido, não é? A temperatura está aumentando e neste ponto, nesse pontinho roxo, eu percebo uma inflexão da reta. O que que seria isso? Uma mudança de ângulo. Então eu percebo aqui, ó, está sendo aquecido, chegou aqui, ela, né, teve uma inclinação alterada. Isso quer dizer que ali se inicia uma transição de estado físico. Então aqui, ó, no tempo T1, a transição de fase começa. E quando, não é, ela muda de novo de inclinação, quer dizer que a partir daquele momento, a transição de fase, não é, já se encerrou. Então ela começa em T1 e ela termina em T2, ok? Então, quando eu tenho uma mudança de estado físico, ali sempre vão coexistir ambas as fases. Então, o sólido ele está, né, sendo aquecido e passando para o líquido. Então, nesse intervalo onde a transição acontece, os dois coexistem, ok? E aí nós temos de T2 um aquecimento, onde eu só tenho o líquido, até que chegando em T3 eu percebo uma nova inflexão. Então, ali a transição de fase começa e ela vai terminar em T4, bom? E a partir de T4, né, eu só tenho uma única fase. Então aqui nós vamos ter ambas as fases coexistindo, tá ok? E quais são características importantíssimas desse gráfico? A transição, ela começou em T1 e ela terminou em T2, mas essa transição, que é a fusão, a passagem do sólido para o líquido, ela aconteceu em uma temperatura específica, que nós chamamos de temperatura de fusão. Então aqui eu tenho a temperatura de fusão da substância. E aqui eu aqueço o líquido e eu percebo que a transição de fase do líquido para o gasoso, ela começou em T3, terminou em T4, mas ela também aconteceu em uma temperatura específica, que é a nossa temperatura de ebulição. Ok? Então eu obtenho nesse gráfico essas informações, tá legal? E eu percebo que tanto a fusão quanto a ebulição, elas acontecem em uma temperatura específica. Isso é importante para substâncias puras, tá? Aqui, ó, elas apresentam temperaturas, né, de fusão, apresentam temperatura de fusão e temperatura de ebulição.
ebulição, tá bom? E por que isso é importantíssimo para a gente? Temperatura de fusão e temperatura de ebulição são propriedades específicas. O que que isso quer dizer para a gente? Que caso eu tenha a temperatura de fusão e a temperatura de ebulição para uma substância pura, eu consigo caracterizá-la, identificá-la na natureza. Por exemplo, se eu pegar o nível do mar, pressão atmosférica, tá? E pegar uma substância que se funde a 0 grau e que entra em ebulição a 100 graus Celsius, eu obrigatoriamente estou falando da água, tá bom? Ou seja, se eu tenho uma substância pura, a temperatura de fusão e ebulição juntas, tá? Elas funcionam com propriedades específicas e elas servem para caracterizar e identificar uma substância, tá? Então, só substâncias puras têm essa característica, tá? E essa temperatura de fusão e essa temperatura de ebulição, graficamente eu percebo que elas são, né, segmentos de retas paralelas ao eixo X. E esses segmentos de retas paralelas ao eixo X, eles recebem um nome, não é? Eles são chamados de patamares. Então, no gráfico, nós temos dois patamares, que são esses segmentos verdinhos, tá? Que é o patamar de fusão e o patamar de ebulição, beleza? Agora, vamos lá, com calma. Nós temos uma porrada de coisas nesse gráfico para serem trabalhadas. E nós vamos falar muito desse gráfico, que vai me dar suporte para eu entender os outros, tá? Então os outros vão ser mais rápidos. Esse a gente vai falar um pouquinho mais de coisas. Percebam primeiro que o intervalo T1, T2, ele é menor do que o intervalo T3, T4. Vocês estão percebendo que o patamar de ebulição ele é maior do que o patamar de fusão. Agora, por quê? Não é? Eu estou aquecendo, ok? A fusão acontece. Eu estou aquecendo, a ebulição acontece. Mas por que que eu demoro mais na ebulição do que na fusão? Simples. Na ebulição, eu vou precisar de mais energia. Agora, por que, Cris, eu vou precisar de mais energia nessa transição do que nessa? Porque quando eu passo do sólido para o líquido, no líquido ainda existem interações. Então, o que está acontecendo aqui, principalmente, né, é um enfraquecimento das interações. Elas são enfraquecidas. Um enfraquecimento das interações intermoleculares. Então, eu forneço energia, as unidades se afastam, não é? E, portanto, a interação diminui, mas ela continua existindo ainda no líquido. No estado gasoso, todas as unidades elas estão completamente separadas. O que que isso quer dizer? Que eu tenho que, na ebulição, fornecer energia suficiente para que todas as ligações sejam totalmente rompidas. Então, isso vai demandar, claro, mais energia do que simplesmente enfraquecê-las. Então, aqui, nós temos um rompimento das interações. Então, aqui eu enfraqueço, por isso que eu preciso de menos energia. Aqui eu rompo totalmente, preciso de mais energia. Tanto que quando caracterizamos gases, nós falamos que no estado gasoso as unidades não interagem entre si, considerando um gás ideal, tá bom? Então, fiquem espertos. Legal. Então, já falamos uma coisa importante. Agora, vamos analisar outra coisa que nesse gráfico pode ser extraído. Nós vimos que a energia cinética média de um sistema, ela pode ser quantificada pela temperatura. E nós vimos também que a variação da temperatura varia a energia cinética média. Sendo que, quando a temperatura aumenta, a energia cinética aumenta. Se a temperatura diminui, a energia cinética diminui. E se a temperatura é constante, a energia cinética não muda, tá bom? Então, nesse gráfico, o que que nós temos aqui em relação à energia cinética? Aqui eu vou pegar o roxinho, ó. Nesse intervalo, né, T0 a TT1, ok? Nós temos aqui, ó, um aumento da energia cinética. De T2 a T3, eu tenho um aumento da energia cinética, e de T4 para frente eu tenho um aumento da energia cinética. Por quê? Porque a temperatura está aumentando. Ponto final. Aumentou a temperatura, a energia cinética aumenta.
Agora, no patamar T1, T2, no patamar T3, T4, aqui a energia cinética é constante. Eu vou colocar CTE, constante, tá? E aqui na fusão também eu tenho energia cinética constante. A energia cinética só muda se a temperatura mudar, beleza? Então, aqui, quanto à energia cinética, eu tiro exatamente essa informação. E agora, quanto à energia potencial? A energia potencial está associada à interação. Se as unidades estão próximas, a energia potencial é baixa. Se as unidades estão se afastando ou estão mais afastadas, a energia potencial é mais alta, tá bom? Então, o que acontece à medida que você aquece? Se você aquece, não é? Nesse intervalo, eu tenho um sólido, mas dentro do próprio sólido, à medida que eu aqueço, as unidades vibram mais e acabam se afastando um pouquinho mais. Na fusão, eu tenho a mudança de estado. Então, a gente aumenta consideravelmente a distância entre as unidades. No líquido, ao ser aquecido, o líquido dilata. E, portanto, as unidades acabam adquirindo energia cinética e se afastando um pouquinho. E na ebulição, não é verdade? Eu tenho um afastamento monstruoso das unidades, porque eu passo do líquido para o gasoso, no qual as unidades, né, estão muito afastadas entre si. E, portanto, gente, em qualquer curva de aquecimento, não é, o que, que nós vamos notar? Eu aqueci, as unidades se afastam. Ou seja, eu aqueci, ok? Obrigatoriamente, nesse gráfico, você tem um aumento da energia potencial. Claro que ela aumenta mais nas transições de fase, mas em qualquer intervalo, o gráfico, do meu gráfico, né, a energia potencial vai aumentar à medida que nós aquecemos. Tá? Então, esse gráfico, que é a curva de aquecimento, ela me dá muitas informações. Tá bom? Agora, para substâncias puras, ao caracterizarmos as substâncias puras, dois patamares vão ser observados. Combinado? Fechou? Beleza. Então, substância pura é assim que nós vamos caracterizar os seus gráficos. E agora a gente vai para as misturas, tá? Os outros gráficos são mais rápidos. É aqui que a gente tem um pouquinho mais de informação a ser trabalhada. Ah, e só para fechar. Da mesma forma que a energia potencial aumenta, à medida que eu aqueço o meu sistema, as unidades adquirem energia, o grau de agitação aumenta, então a energia potencial aumenta e aumenta também a entropia, que é o nível de desordem, bagunça, né, dentro do meu sistema, tá bom? Então, é isso para uma substância pura, ok? Então, lá vamos nós para o próximo gráfico. Então, conseguir extrair essas informações dentro de uma curva de aquecimento, para a gente vai ser consideravelmente importante, tá? Agora, vamos para a letra B, que é uma mistura comum. E aqui o gráfico ele vai ser mais rápido de ser analisado. Mesmo esquema, trabalhando com uma curva de aquecimento, eu tenho temperatura e aqui eu tenho o tempo, tá bom? E aí, qual é o formato de um gráfico para uma mistura comum? Aquece, pum, aquece, pum, aquece. Então, o que, que eu percebo aqui? Ó? Mesmo esqueminha. O sólido, quando eu chego a esse ponto T1, eu tenho uma inflexão que muda novamente em T2. Então, nesse intervalo, eu tenho a transição de fase. Sólido mais líquido. Aqui, de T2 até T3, eu tenho o líquido. De T3 até T4, eu percebo, não é, que existe ou está acontecendo a evolução do líquido para o gasoso. E depois, o gasoso de T4 em diante. Então, percebam que para a mistura comum, a fusão começou nessa temperatura T1, ok? T maiúsculo, e ela terminou em T2. T2 maiúsculo, ok? Opa, deixa eu deixar mais bonitinho aqui. Beleza. A ebulição, ela começou
aqui em T3 e ela terminou em T4. Ok? E o que, que eu percebo batendo o olho? Não é? Para misturas comuns, aqui não existem patamares. Não existem patamares. O que eu percebo nesse caso é que tanto a fusão quanto a ebulição, elas acontecem não em uma temperatura, mas em um intervalo, em uma faixa. Então eu tenho uma faixa de fusão e eu tenho uma faixa de ebulição. E vocês percebem que a faixa de ebulição ela é maior que a faixa de fusão. Foi o que nós já comentamos. Na ebulição eu preciso de mais energia do que na fusão, tá bom? E essas faixinhas, elas vão mudar muito com a composição da minha mistura. Se eu tenho uma mistura de A e de B, não é? Por exemplo, 80% de A e 20% de B. Então eu vou ter uma faixa de fusão e uma faixa de ebulição. Se eu tiver 30% de B, 70% de A, eu vou ter uma outra faixa de fusão e uma outra faixa de ebulição. Então, para misturas, a faixa ela não pode caracterizar de qual mistura nós estejamos trabalhando, falando, tá bom? Não pode. Mas na substância pura, os patamares, que são as temperaturas específicas, elas vão funcionar para te caracterizar, para te identificar e dizer, portanto, de qual substância se trata, tá bom? Então, o restante, para as misturas comuns, é absolutamente igual ao que nós já trabalhamos. Na curva de aquecimento, se eu analisar a energia potencial, ela está sempre aumentando. E a energia cinética, nesse caso, também. Eu percebo que em todo o aquecimento, a energia potencial, ela, aumenta, mas a temperatura aumenta também em todo o intervalo de tempo. Então a energia cinética também aumenta, tá bom? Não só a energia cinética, a energia potencial, mas também aumenta a entropia, que é representado pela letra S, combinado? Então, eu, nesse caso, trabalhando com misturas, tenho que saber identificar o gráfico. Bateu o olho, não tem patamar, é uma mistura comum. Bateu o olho, tem dois patamares, é uma substância pura. Tá bom? E nós temos aqui exemplos muito específicos, tá? Que são casos especiais de misturas, que é o que eu vou falar agora em dois gráficos dentro de um mesmo quadro, tá bom? Então, misturas comuns não possuem patamares, ok? Então, lá vamos nós. São dois casos e aí fechamos. E vamos trabalhar juntos, tá? Na letra C aqui, ó. Misturas especiais. São dois gráficos que vão nos interessar. Primeiro e segundo, já vou colocá-los juntos aqui, tá bom? Então, são duas curvas de aquecimento, temperatura. Vou desenhar de lado aqui, um pouquinho difícil, e tempo, e eu tenho um outro gráfico, que é a temperatura e o tempo, ok? Agora, são dois casos muito especiais, tá? Eu vou falar um pouquinho mais deles, mas quais seriam as curvas que eu vou encontrar? A primeira é essa, essa é a primeira curva. Essa a segunda curva. Peraí, calma. O que, que eu estou enxergando? Primeira curva. Ó, aquecimento do sólido. Sólido mais líquido. Líquido. Líquido mais gás e gasoso. O que, que eu percebo no primeiro gráfico? Que ele tem um patamar, um único patamar, que é o patamar de fusão. Então, aqui eu tenho uma temperatura de fusão, ok? Já a ebulição, eu não tenho uma temperatura,
eu tenho para ebulição uma faixa. Então, misturas especiais são gráficos nos quais eu só encontro um patamar, tá bom? Nesse caso, a difusão e aqui o contrário. Eu tenho sólido, sólido mais líquido, líquido, líquido mais gás e gás. Então, aqui eu percebo, né, que existe, ó, opa, que existe aqui, não é, uma faixa de fusão e eu tenho, neste caso, uma temperatura de ebulição. Uma temperatura dada, portanto, pela presença de um patamar, ok? Então, aqui eu tenho um patamar de fusão e aqui eu tenho um patamar de ebulição. São misturas especiais nos quais eu tenho um único patamar. E essas misturas recebem um nome, tá? Essa primeira mistura, ela é chamada de mistura eutética. É uma mistura que, quando aquecida, ela se funde completamente em uma temperatura, tá bom? E aqui eu tenho uma mistura que, após estar líquida, ao ser aquecida, ela entra em ebulição, não é? Ela mistura e entra em ebulição ao mesmo tempo, ou seja, todos os componentes mudam de fase. Nós temos aqui uma mistura azeotrópica. Ok? São dois casos especiais. E essa mistura eutética e essa mistura azeotrópica, elas só existem dentro dos sistemas, e não são todos os sistemas que podem adquiri-la, mas quando eu tenho uma proporção extremamente específica dos meus componentes. Por exemplo, uma mistura eutética, né, muito comum, é uma liga aqui de chumbo, 88%, e antimônio, 12%. Ok? Então, essa liga, uma liga metálica, ela vai se fundir em temperatura específica, tá? E eu tenho aqui uma mistura azeotrópica formada, não é, por álcool, 96%, mais água, 4%, que é aquele álcool 96 graus GL que a gente tem em casa, tá bom? Então, nesse caso, nós temos aqui misturas especiais e que só vão existir quando a proporção entre os componentes ali na mistura forem extremamente específicas. Combinado? Então é importante que nós saibamos identificar principalmente o tipo de curva que ali existe. A mistura com um não tem patamar, a substância pura tem dois patamares, as especiais só tem um patamar, sendo a eutética o difusão e sendo a zeotrópica a de ebulição. Combinado? Então, quanto às curvas de aquecimento, que a gente precisa saber exatamente isso. Beleza? Grande abraço, moçada. Boa aula. Até a próxima. Sucesso. Tchau, tchau.